pessoal, tudo bem? Hoje estou aqui para gravar mais um Gera 6 de Minecraft. E essa vez estamos aqui de amanhã. Olá, pessoal, tudo bem? E hoje, pessoal, nós estamos aqui ó, com esses looks muito bonitos. Sim, a gente está aqui de Visco Girl. Isso aí, pessoal, Visco Girl aqui ó, na área, entendeu? Sim, ó, vamos mostrar o nosso look, Ju. Então, ó, eu tô aqui com a minha garrafinha, pessoal, sim, tá azul. Vendo aqui? Azul, pessoal, do mar, entendeu? Sim. Aí a gente tem aqui esse rabicó que é bem famoso, pessoal. Rabicó, xuxinha, lacinho, como que vocês chamam isso? Coloquem nos comentários. Rabicó, pessoal. Rabicó. Então... Não é do sítio do Pica-Pau Amarelo, hein? Isso aí! E ó, continuando aqui na minha orelha, pessoal, eu estou escutando música pelos meus AirPods. Ai, AirPods! AirPods, gente! E aqui atrás eu tenho essa mochilinha aqui, ó, pessoal. Sim, tá vendo aqui? Essa mochilinha é muito famosa, né? Essa mochilinha é bem famosa aqui no Canadá, pessoal. Ah, é um nome bem difícil de falar, como é que é? Ai, é Kankin... Eu não faço ideia, pessoal. Algo assim. E você, Mamis? Agora o meu look é garrafinha amarela. Aham. Claro, aqui, né? Garrafinha amarela. E eu estou aqui com uma xuxinha amarela. Amarela. A mãe tá estilo ovo hoje. E eu estou aqui com a minha mochilinha amarela. Amarela, pessoal. Uhum. Estou usando o quê? Um Ray-Ban. É, dá pra ver até o olho, né? Não tá cobrindo muita coisa, é, não. É, gente, acho que eu peguei um número errado. Não deu certo no meu rosto, entendeu? É, pessoal. Vou precisar trocar. É, você tem que trocar, mames. Ai, e hoje estamos aqui, ó, com essas duas casinhas modernas muito bonitinhas, pessoal. Sim. Porque a gente vai estar decorando. Exatamente. Aqui, o que, ó, que a gente dentro? Vai fazer, Ju? A gente vai fazer um quarto estilo Visco Girl, entendeu? E aqui, ó, sim. A gente tem o mod da Visco, né, pessoal? Sim, exatamente. E a gente só pode usar os itens daqui, né, mames? Só os itens daqui, aham. Isso aí, então bora lá, mames. Bora começar, então! Bora lá, pessoal! Tá, deixa eu tirar minha garrafinha aqui. Ó, vamos começar com um chão. Eu tenho que começar escolhendo um chão, né? Será que esse aqui, pessoal? Vamos ver. Nossa! Eu não sei se eu coloco o mesmo da parede, gente, branca. Gente, isso aqui é invisível. Ah, isso aqui é um trampolim, faz sentido. Ah, dá pra fazer trampolim! Trampolim? Eu achei que isso aqui era tipo um tapete, pessoal. Será que é trampolim? Ah, tô vendo! Nossa, mas pula. Fazer um de cada ah, cor, será pessoal. Que ele é tipo um... Oh, como é que pula mesmo? Mas pula? Eu acho que ele deve ser a slime. Ah, slime. Eu também. É slime? Fala, ai, slime. Ai, gente, olha que bonitinho. Mãe, olha o que eu fiz, vem cá. O quê? Mas eu já posso ir ver? Não, é que eu não decorei nada, eu só fiz aqui, ó. Ih, tá chovendo! Tranquilo. Olha aqui! Que massa! Ai, ficou cor pastel, né? Pois é, gente. Pera aí, deixa eu tirar essa chuva. Mas eu acho que eu vou ficar só com rosa, pessoal. Ah, então beleza, eu vou fazer tá. tudo rosa, porque eu acho que vai ficar mais bonitinho deixa do que... Deixa eu continuar aqui. Eu não sei se eu coloco branco no meu chão. Vai ser muita informação, pessoal. Acho que eu vou deixar tudo neutro por enquanto. Depois eu decido. Tá. Então, agora, a partir de agora, não dá pra mais ver uma da outra. É, só daqui a pouco. É, só daqui a pouco. Vamos ver. Depois vocês vão escolher qual quarto vocês gostariam, pessoal. De, isso aí. De ter. E também comente aí se vocês são uma Visco Girl. É, comentem aí. Isso aí. Eu e a Ju, a gente tava dando uma analisada no quarto dela, nos looks que ela veste normalmente, e a gente chegou a uma conclusão que ela parece ser uma Visco. Pessoal. E a gente nem sabia, né, Ju? Não tava nem sabendo e eu sou, não sei porquê, mas sou, né? Fazer o quê? Tem um estilo, né, Ju? É, pessoal, mas eu não tava sabendo. A gente falou, nossa, Ju, você parece muito com esse estilo Visco. É, ai, gente, olha só que bonitinho. Isso aqui, ó. Ou será que é bonitinho? Ou será que a gente faz tudo, pessoal? Acho que é muito, né? Tá, eu vou fazer uma cama que não é uma cama de verdade. Não vai dar pra deitar nessa cama, não, gente. Aqui, ó, que eu vi, tem roupa, tá vendo? Eu não vou usar a cama do Minecraft porque não vai ficar legal. Não vai ficar Visco. Ah, entendi, gente. Tá. Ó, ai, que bonitinha essas roupas, pessoal. Aqui, a roupa de Visco. Eu vou colocar um quadro. Meu Deus, eu quebrei a casa. Esse quadro super combinou. Não, vamos que lindo! Vamos colocar só isso aqui, pessoal. Tá, peraí. Eu vou construir. Nossa, não! Vou construir aqui, será? Meu Deus! O que você tá aprontando, Ju? Eu quebrei a casa inteira. Você quebrou a casa? Gente, tá tudo tranquilo. Que isso? Tá. Ai, olha só, pessoal. Você entra ai, aqui, Ju, ó. Você viu as luzinhas que tem? Coisa mais linda. Essas de LED, né? Que estão bem coloridas. Não, não é essa que eu tô falando. Tô falando daquelas assim... Ah, que eu coloquei no meu armarinho. Ah, não sei. Essa daqui que tá é de pendurar, sabe? Que tem o... Que é... Sim. Cordãozinho gente, ali. Por que que tem isso aqui? Aqui, aqui. Ué! Tá, deixa eu ver o que que eu vou usar mais. Nossa, tem algo errado com isso aqui, pessoal? Calma. O que que tá acontecendo?
Problema técnico. Aê, boa. Problemas técnicos. Agora deu, agora deu. Ok. Tranquilo. Gente. Tranquilo, eu acho seguro. Que eu vou colocar assim, ó. Porque eu acho que vai ficar melhor, né? Tá, eu preciso de um slab, eu acho. Agora a gente vai colocar umas cortinas, porque privacidade cortina, é bom. Cortina, boa ideia. Eu acho que eu vou colocar isso aqui. Vai dar um charme na minha cama. Pera aí. Na tua cama? É, depois você vai ver. Eu acho que vai dar certo. Deixa eu tentar, pera. Então tá, né, pessoal? Depois você vai ver. A mãe falou. Espero que dê certo. Né? Será que eu faço a mesinha assim, ó? Ó, ficou legal! Acho que é assim, né, pessoal? Ó, que bonitinho. Agora eu quero... Eu quero, gente. Você quero? Virei criança agora, bebezinho. Eu ó. Quero. Ai, gente, e combina aqui, ó. Tá vendo a mamadeira? Mamadeira, meu Deus. Olha lá, ó. Falou de bebezinho, a Ju já falou aqui. Mamadeira. Aqui, ó. Doida. Combinou a madeira uma com a outra, entendeu? Isso é o quê? Anoitecendo. Ah, olha só. Peraí que eu vou amanhecer. Eu vou colocar... Pronto. Só que fica escuro quando cadê amanhece. Cadê minha garrafinha? Por causa do shader. Gente, minha garrafinha. Vou embora. Ai, eu vou pôr esse... Olha só, peraí, gente. Que tem essa vários tênis Vans. Tá caro, então tem que ter também. Aqui, que ó. Legal. Não, não quero. Calma. Tira. Eu uso isso aqui. Ai, eu vou pôr minha garrafinha de enfeite. Será que assim tá bom, pessoal? Acho que... Ai, vai ficar muito bonitinho. Colocar uma planta, né? Uma planta? Não, Visco Girl tem muita planta, luzinha... Ai, tem muito tudo. Aqui, ó, que dá pra estudar, entendeu? Ai, ai. Agora a gente pode fazer uma cama. Ah, vou pôr planta também, gente. Boa, bem lembrado isso. Ah, o quê? Pôr planta, tem que ter muitas plantas. Ah, tá, achei que era pôr cama. Não, cama já tenho. Nossa, tá meio listrado, né? Listrado até demais aqui, cama, galera. Cama já tenho. Ok, deixa eu escolher mais uma plantinha. Ó, a gente pode fazer aqui vários designs. Tem, tipo, isso daqui não é violão. Como que é o nome pode disso? Pode ser com esse aqui também, ó. Não, pera. Não, não gostei, não. Nossa, como... É. Ih. Ukulele? É o nome do instrumento? Do mini violãozinho. Ah, peraí! Ai, eu seguro ele! Como se eu estivesse tocando. Sério? Sim, pega pra você ver. Ai, gente, que bonitinho! Que massa! Nossa, eu coloquei dois ukuleles aqui, meu Deus. Calma. Que legal! Que bonitinho, pessoal. E aqui, ó, também tem travesseiro, pessoal. Olha só que fofinho que fica. Ah, eu usei travesseiro, Ju. Então, eu fiz uma cama, pessoal, porque aqui não tem cama pra você dormir. Então, eu fiz uma cama. Eu também fiz uma cama. É porque acho que... Porque a cama do Minecraft não ia ficar tão legal, né? É, pessoal, a cama do Minecraft é a cama do Minecraft, entendeu? Então, a gente usa outra, pessoal. Sim. Agora, será que... Ah, aqui, ó, roupinha. Boa. Isso aqui, pessoal, essa aqui tem camiseta amarela, vou usar essa. Pera. Acho que dá pra fazer uma mistura, mas né? Antes eu preciso de slab. Eu acho que eu vou colocar aqui mais planta. Ah, chovendo de novo, tá de brincadeira. Eu quero muita planta nessa casa. Para, chuva. Nossa, minha casa tem goteira. Eu já fiz parar. Gente, é pra... Já sei. É tudo faz parte do plano, pessoal, que daí já rega minhas plantas, entendeu? Quando beleza, chove. Beleza, coloquei aqui. Daí a gente coloca um slab só pra dizer que tá segurando, mas na verdade a roupa tá flutuando. Agora, pessoal, eu acho isso que a gente pode bom, colocar aqui, bem. Ó, uma garrafinha. Ah, só que... Tá, essa planta vai ficar massa. Eu acho massa. Que vou colocar roxa pra ficar mais, assim, no estilo, pessoal, porque eu tenho várias garrafinhas, essa entendeu? Essa planta é bonita. Não de verdade, mas a gente tem aqui, pessoal. O quê, Ju? Várias garrafinhas, galera. Aqui, ó, várias garrafinhas. Ah, você tá pondo várias garrafinhas, é isso que você falou? Não, é que eu comecei com uma azul e no meu quarto tem uma roxa. Entendeu? Uhum. Mas você tá falando da tua decoração ou você tá falando do seu quarto de verdade? Não, mas decoração, gente. Ah, tá. Que eu não tenho garrafinha, pessoal, dessa aqui, dessa né? Não, né? Dessa não. Eu tenho uma pra beber água, mas não é dessa. Gente, a Ju bebe muita água, fica, olha, ela tá de parabéns. Parabéns, eu queria beber tanta água quanto a Ju bebe. Gente, é água sério, vida, vocês né? Bebem muita água, pessoal, ou não bebe água? Contem aí pra gente também. Eu bebo água, pessoal. Gente, eu tenho... é difícil beber água, viu? Eu vou usar aqui carpete, pessoal. Deveria beber mais. Posso usar carpete do Mine, né? Normal, porque aqui não tem carpete. Acho que sim, né? Acho que sim, né, pessoal? Sim, pode usar. Pra ficar bonitinho. Agora a gente vai fazer o quê? Uma decoração... Ah, tá mas bonitinho. Eu quero colocar mais luz.
Olha só, gente. Quero que vá iluminando. Eu quero colocar isso aqui, ó, no nosso A. Coloca aqui um monte de luz na parede. Decoração, pessoal. Coloca luz pra tudo quanto é lado. Agora eu vou colocar várias desse aqui pra você poder colocar vários sapatos ali. Ah, vou colocar outra planta aqui. Vou encher de planta. Ah, essa planta é bonita. Nossa, a mãe tá colocando umas 300 plantas ali na casa dela, provavelmente. Gente, tá cheio de plantas. Ó, mesmo. Pessoal, a gente pode colocar aqui vans. Ah, não, mas eu posso não. Decorar isso aqui. Boa ideia. Isso. Vou pôr aqui também. Não, é que a minha cama tem uma lateral, então eu vou encher de planta a lateral, gente. Nossa! Quero só ver como tá a decoração da mama. Eu vou colocar mais uma garrafinha, porque na falta de uma eu vou pôr duas. Gente, eu acho que tá bom. Já? Eu acho que eu terminei. Já terminou? Pessoal, eu acho que sim, ó. Que rápida! É que a casinha é bem pequena. Ah, não! Calma. Opa, não, coloquei no lugar errado. Calma, e... tem... Não tem quadrinho aqui, pessoal? Quadrinho... Eu quero quadro, pessoal. Tem quadro, aham. Sim. Eu coloquei já vários quadros. Eu lembro esse mod aqui, acho que esse aqui... Não, esse aqui acho que não. Não, você tem que pegar o quadro do Minecraft mesmo. É, né? Sim, é porque é só a textura que é de visco. Ai, pessoal, textura visco aqui. Sim, aham. Ó, esse aqui ficou fofinho. Tá escrito bem, love. Bem, eu acho e que aqui? Agora eu... Ah, não, mas eu não coloquei nenhum tapete. Nossa, mas eu quero. Eu não quero esse, pessoal. Nossa, eu quero mais uma planta. Reto. Gente, eu gosto de planta. Gosto mais de planta. Enche de planta. Ah, a mãe adora tirar foto com planta. Ah, nem vem. A planta aqui, planta ali, pessoal. Será que essa aqui ficou bonitinha? Acho que essa aqui ficou, né? Vamos ver. Como é que eu faço o meu tapete? Olha. Água! Ó, os quadrinhos dão um toque. Um rosa, será? Um cinza? Mamis! Um branco? Você tá pronta? Não, ainda não. Por que não? Tô quase. Eu tô pronta. Será que eu faço um cinza? Olha só, pessoal, aqui tem esses drinks, tá vendo? Uou, eu faço pink. E esses drinks, pessoal, ai, tem mas... aqui no Canadá, a gente chama de bubble tea, mas aqui chama de boba. Ah, eu vou tomar um boba! A gente chama de bubble tea, pessoal, você pode escolher. E ele tem, se chama, essas bolinhas que estão aqui, ó, tá vendo? Nesse drink. É tapioca, pessoal. Aham. Uh-huh. Eu prefiro sem. Eu não gosto dessa tapioca que eles falam. Então eu coloco coconut jelly, pessoal. Aham. Que é de... É uma... Tipo uma gelatina, só que de... Também não gosto. Coco, eu prefiro pessoal. Sem nada. O meu pé sem nada. Não, o meu fica bem gostoso. É manga, entendeu? Com essas gelatinas de coco, pessoal. Entendeu. Ju, eu terminei. E também tem aqui, ó, o canudinho. Nossa, gente, eu lotei de planta, é sério. Você terminou? Terminei, aham. Então sai pra fora. Beleza, vou sair. Olha que dia bonito. Ficou meio escuro lá dentro, eu não coloquei muita iluminação. Ah, eu coloquei glowstone. Ah, você colocou? É, gente. Ah, eu podia ter colocado embaixo do carpete, pra... verdade. Quer lá colocar? Tá, pera aí, deixa eu achar aqui a glow. Cadê a glow? Glow. Glow, glow, digita, glow. Né, gente, pra ir mais rápido. É, mãe. Ai, gente, ficou legal, hein? Beleza, deixa eu lá colocar rapidinho. Aqui, ó, pessoal, tá vendo esse chinelinho? Que bonitinho, ó. E aqui a gente tem vários sapatos. Calma que a gente vai fazer o tour com a mãe, né? Calma aí. Tá, vem okay, cá. Ok, tô colocando aqui. Calma, gente. Calma. Ai, cavalinhos, a mãe eu demora sei que demais. Eu vocês estão ansiosos para ver o meu super quarto. Olha, dia bonito, tá até chovendo. Ah, não, de novo. Gente, só gente, tá a terceira vez que chove. Calma, nossa, vou tirar. Gente. Calma. Não pode estar chovendo, senão fica muito escuro. Ok. Tá, então bora? Ok, você está pronta? Sim, eu vou começar com a tua, porque a minha pessoa já sabe. É, já viu, né? Sim. Mas eu não vi. Mas daqui a pouco eu vejo. Mas eu quero ver então, a tua. Então tá, primeira. Então... Eu entro ou você entra? Eu entro. Então vai, entra. Tá. Olha, gente! Calma. Tá. Aqui, ó. Olha só, vamos deixar, entrar. Porque é muito pequeno, eu não vou entrar. Aqui, ó, filmando. Tchau! Olha que só, isso? Pessoal, que bonitinho! Um pouquinho escuro, né? Temos aqui luzinha. Ah, eu também coloquei essas luzes, só que colocou? No guarda-roupa. Ah, tá. Igual que eu tenho, só que ah, na vida real. Ah, é, a Ju tem no guarda-roupa dela pendurada mesmo. É, pessoal, só que é pendurado, né? Só que não fica ligado. É, ela deixa desligado. Então fica invisível. A Ju fala assim, não, pra que gastar energia? Mas fica tão bonitinho, mas é. Tá certo. Isso aí. Aí aqui, ó, a gente... Ai, você colocou sapatinho também. Eu coloquei, ó, coloquei tudo amarelo. Ah, que fofo, pessoal. Os meus sapatos Vans. O Vans, pessoal. Ai, ai. Tem uns Vans que dói o pé, pessoal. É verdade. Ai, machuca atrás, né? É, da... mas até o pé acostumar, demora acostuma, um pouco. Você acostuma, né? Uhum. Aí aqui, ó, gente, você colocou esses negocinhos aqui? Ah, eu achei que dava pra colocar coisa dentro, mas não dava.
Não é só de enfeite, mãe. É pra não juntar muita coisa, entendeu? Aí aqui a gente tem um tapetinho xadrez. Ai, que fofinho. Sim. A mãe colocou a garrafinha dela. Eu acho que tá, o pôr do sol tá. Amanheceu. Troquei. Aí aqui... Ah, você colocou roupinha. Coloquei aqui do lado. O ukulele. Aham. Uhum. O ukulele, pessoal, dan, da mami. Deixa eu tocar. Taran, taran. Ai, que bonitinho. É um mini violãozinho, pessoal. Eu não sei o barulho que faz, gente. A mãe colocou uma baita de uma planta aqui. Eu não consigo reproduzir sons. Eu também não, pessoal. Ah! Ai, que bonitinha essa planta aqui. Qual? Quadradona. Ah, essa aqui? Bonitinha, né? Todas as plantas, acho que tinha nesse mod, eu coloquei, gente. Sério. Eu percebi, né? Tem umas 300 plantas. Ai, que quadro bonito. Eu queria estar na praia. De praia, né? Sim. Porque uma Visco Girl, ela também tem aquele colarzinho, né, de conchas, certo? Então elas vão muito pra praia. Ai, gente. Então aqui tá um quadro, né? Queria estar indo na praia. Aí aqui, ó, nós temos uma subidinha. Sim, eu pra ir pra cama. Eu gostei muito da cama, mãe. Aqui que eu falei que eu ia colocar a cortina, tá vendo? Ah, ficou muito bonita. Ficou fofinha até, né? Olha só, pessoal, daí tem aqui a cama, tem aqui um baita de um quadro, nossa. Sim, isso aqui é muito Visco, gente, sério. E tem mais uma garrafinha? Eu acho que é, pelo menos. Mais uma garrafinha. Ó, e olha que eu nem bebo água, né? Quantas garrafinhas você precisa, louco? É muitas. É que assim, uma pra dormir, pessoal, e uma quando você acorda. É, uma quando acorda. Entendeu? Que fofinho. Gente, quartinho. Ah, a mãe colocou luzinha aqui em cima também. Ah, é. Coloquei ali em cima. Ó, pessoal, aqui, ó. Tour do quarto da Mames. Vamos subir aqui, ó. Olha só, gente. Muito lindo, Mames. Ai, que bom que você gostou. Agora vamos para o meu. Vamos lá ver o meu. O meu tá bem simples. O teu parece que tá cheio de coisa. Sério? Parece que tá tem mais coisa. Ah, que bonitinho. Parece meu guarda-roupa. Nossa, parece mesmo, gente, Ju. O meu guarda-roupa não tem porta. O guarda-roupa da Ju é o conceito aberto mesmo. Você vê todas as roupas. Porque o meu quarto não era pra ser um quarto, era pra ser um escritório. Daí a gente comprou um armário aberto. Exatamente. Então não tem porta. Não tem porta, gente, mas ficou tão legal, né, Ju? Sim, ficou legal, pessoal. E o melhor ainda é que a Ju, ela tem que deixar arrumado. Porque fica vendo, entendeu? É, pessoal, então... Ó, faltou aqui embaixo, nessa parte, a coleção dos... Do... Como é que é o nome, gente? Ah, dos álbuns? Isso, a Ju tem a coleção dos álbuns do BTS, né? Sim, pessoal. E a cana da Blackpink também deveria ter. Ai, né, gente? Olha só, pedindo no vídeo que ela quer da Blackpink. Ah, é brincadeira, a Blackpink viu? Não tem muito, pessoal, então tá tranquilo. Aí aqui, ó, eu coloquei um quadrinho aqui. Ficou muito fofinho. Temos as roupinhas, mames, também. Aí vindo pra cá, eu fiz uma mesinha. Ficou muito legal esse cantinho, Ju. Ficou, né? Ficou bem claro, pessoal. Ficou bem gostei. Claro. Ah, eu tirei minha janela, eu devia ter deixado. Mas é que eu queria colocar tudo no armário. Ah, entendi. Aí aqui, ó, também coloquei umas plantas. Porque você colocou várias, eu só coloquei aqui três, né? Três? Ah, tem uma aqui desse lado. É, tem uma aqui, mãe. Eu também tenho meus vans. Ah, você também tem. Eu tenho, gente. Eu tenho. Aí aqui, ó, tá vendo minha caminha? Temos uma caminha listrada. Ficou muito fofa, com xadrez. Sim, pessoal. A minha é mais ou menos assim, com bolinha. Xadrez, na verdade. Não xadrez, com linhas, não, assim. Listrado, né? É, listrado, só que é muito colorido. Só que é colorido o teu, é verdade. Gente, é muito colorido, entendeu? Você consegue... não é muito colorido. Só tem amarelo, rosa e azul. Piscina. Laranja, pessoal. Nossa, não é muito colorido. Só tem todas as cores do mundo. É, só tem todas as cores. Eu amei esse LED. Você gostou? Sim, ficou podia bonitinho, ter usado, né? Também, né, gente? Mas eu coloquei tanta luz lá que ia colocar mais um. Gente, eu queria usar... bastante coisa desse mod, então eu coloquei as LEDs e eu coloquei isso aqui, ó. Ah, esse aqui de girar, pra refrescar. É, ou não, muito, né? Bonitinho. Eu que acho talvez que gire e bata, daí quebra, daí ai, cai. Meu Deus, não pensa em tragédia. Aí aqui, ó, também coloquei a minha garrafinha. Você gostou? Love. É um quadrinho. Muito fofo. Aí aqui, ó, também temos a nossa garrafinha. A chinela. E a chinela, pessoal. Chinela de madeira. Sim. Bem contemporâneo. Muito Visco. Amei, Ju, ficou muito legal. Esse aqui é meu quartinho, pessoal. Amei. Eu gostei dos dois, ficou muito lindo. Ficou bonitinho, né? Sim. Coloquem aí nos comentários, pessoal, qual vocês gostaram mais ou se gostaram dos dois. Isso aí, galera. Então é isso, pessoal. Espero que tenham gostado do vídeo. Se você gostar, deixa seu like, deixa o seu favorito, compartilha nas redes sociais. E até o vídeo. Tchau, tchau, galerinha.